Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal, aqui quem fala é o Gudu, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Desta vez aqui um vídeo sobre Raid Shadow Legends ou só Shadow Legends. É... Se vocês não forem inscritos no canal, eu já desafio vocês a se inscreverem no canal, deixar aquele like, curtir e compartilhar e deixar seu comentário aí embaixo. Tudo bem? É, também não esqueçam de me seguir lá nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Twitter e afins, beleza? Bom pessoal, eu vou dar aqui o meu parecer, aqui minhas dicas, né, para vocês que são iniciantes a, a respeito de um colega meu aí, do, né, que tem acompanhado os vídeos aí, que estava sem jogar nada, viu que eu postei o vídeo é, falando se vale ou não vale a pena jogar o, o Shadow Legends, né, e ele ficou meio assim, pedindo dicas para iniciantes, só que o que, que acontece? Eu comecei esse jogo há uns 27 dias mais ou menos, deixa eu até confirmar aqui, né, que tem a, a recompensa de progressão aqui e tem a recompensa de entrada diária. Então aí ó, faz 28 dias, né? hoje vai estar o dia 29, então qual que foi minha experiência de iniciante, eu vou estar contando para vocês. E também passar algumas dicas para quem começou. Por quê? Porque existem vários vídeos que, se você for no YouTube e colocar ali é, Shadow Legends iniciante, vocês vão ver vídeos do Yang Gaming, do Relampio, do Skyaterix, do Enkry Games. Né? São esses aí: é, o principal né, Mago Poeta RJ Alguns aí que continuam fazendo vídeos de Shadow Legends E outros eh, meio que pararam de fazer aí Vídeos do Shadow Legends, tá? Eh, deixa eu ver se eu consigo enquadrar aqui para vocês Até que o, o canal do, desse pessoal que eu acabei de falar né, Alguns vídeos aqui que se você colocar ali Você vai achar como dicas de iniciante Alguns dão 10 dicas eh, Outros questionam o que você consegue fazer No máximo de 30 dias e tudo mais, né? Só que... É, se você quiser ser um iniciante aí é, a fio mesmo e se sair bem ou sair na frente da galera aí, cara, vocês vão ter que meio que... Como é que eu posso explicar? É, jogar fio assim, meio que 8 horas por dia, às 10 horas por dia, para gastar toda a energia para não perder nada. Mas o que, que eu posso falar para vocês assim, de debate pronto? O primeiro personagem que vocês devem escolher dentre os quatro apresentados para vocês é o Kael, ou como alguns falam, Kael né? E já colocar aí o set que vocês vão ganhar aí de começo, que é o set de Life Steal, ou como todo mundo conhece, Suga Vida, tá? Que é esse. E tem aqui, você ganha ele no começo do jogo para justamente equipar no Kael, beleza? Aí como é que vocês vão equipar assim, cara? É, procurem sempre porcentagens, tá? Aqui assim que nem ataque porcentagem, vida porcentagem, taxa crítica porcentagem ou velocidade, né? Ou precisão, tá? Que tem aí nessa questão do dos itens, certo? É, aqui quando você clica na guia de ajuda, o que, que é interessante? Vou mostrar aqui de volta para vocês como é que vocês vão fazer. Vocês entram no jogo e vocês não sabem nada do jogo. É, você precisa realmente equipar um desses itens aqui no teu personagem Eu vou chamar de herói mas é campeão tá e clicar nele você vai clicar em melhorar e aqui em cima do lado esquerdo você tem um i aqui ó que é o, o de ajuda tá e vocês vão ler isso daqui ó vocês vão tentar entender o básico aqui sobre a questão dos artefatos tá isso daqui é bem interessante é bem importante vocês saberem tá porque vai acabar ajudando vocês aí é futuramente a entender para que, que serve cada conjunto, como que funciona se você aí não jogou Summoners War, se você não jogou Tap Tap Heroes, então a primeira coisa é você sempre darem uma olhada aí é na ajuda do próprio jogo, tá? Para vocês, por exemplo, não parem flat um item, né? O pessoal fala geralmente um item flat, né? Que nesse item aqui, ó. você vê aqui que aqui é uma arma, ela já é flat no principal atributo, ou seja, todos os itens aqui de cima, né? Que são os três aqui: a arma, o elmo e o escudo, né? Que são artefatos, mas eu chamo de itens. Eles todos têm, digamos, o é... um número aqui que não é porcentagem, que a gente chama de número liso ou flat, vindo em inglês, né? Do inglês aí, tá? Isso já tem no Summoner's War, né? Ou seja, sempre o item da arma vai ser ataque, certo? E o do elmo vai ser vida, e o do escudo vai ser defesa. Então sempre vai ser esse status principal aqui. Já nos itens de baixo ali, que é a luva, o peitoral, né? Que seria a armadura e as botas, eles podem vir itens é, com porcentagem, certo? Aqui também. Né, continuando aqui vocês podem ver é, aonde vão dropar alguns artefatos certo e quais os tipos de artefatos aí vocês vão descendo aqui né eu vou passar isso daqui brevemente porque vocês vão ter aqui atrás da informação então vocês têm que entender mais ou menos aí é, que tipo de itens categoria de itens vocês têm aqui na ajuda é bom vocês lerem isso daqui para vocês não se confundirem tá então isso daqui é um negócio muito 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 importante é... Vamos voltar aqui e continuar. Então, assim, ó, aqui vocês estão vendo a arma. Ó, ela é flat. É, o Elmo também é flat, só que é de vida. E o escudo é flat de defesa. Já a luva, o peitoral e a bota. A bota também é flat, mais para velocidade. É o único item que vem flat aqui com principal velocidade. Ela pode vir HP, pode vir é, porcentagem. É, de vida, ela pode vir porcentagem, acho que de dano crítico, mas aonde você vai ver isso? De novo, aqui ó. Então aqui tem os tipos dos itens. Estão vendo o que, que pode vir aqui no seu artefato na arma? Pode vir com essas subestatísticas aqui. Então, quando você pegar uma arma, o que, que você vai preferir: porcentagem. Se você tem um campeão aí de ataque, você vai preferir ataque porcentagem, crítico rate, crítico. Né, que é o dano crítico em porcentagem Ah, mas e se ele tiver só Se o item tiver ali ataque porcentagem Speed, que é velocidade Critical rate e dano crítico Cara, beleza, você pode ter esse item Ah, mas se o item tiver ataque porcentagem Velocidade é, Acerto, que é o precisão E resistência e HP flat O item é bom ou é ruim? Cara, depende da tua composição Por exemplo, esse item aqui, ó, essa bota Mas vamos lá pra arma primeiro Tipo essa arma aqui, ó, ela tem, ela é uma arma boa. Eu estou já né, pulando um passo aqui que é a segunda dica para você que está começando o jogo agora, como escolher a arma do seu personagem. Se ele é um personagem que tem o, o dano principal aí voltado em ataque, como é que você vai ver aqui em habilidades? E aqui também, ó, ele é do tipo raro. Ele, o, o básico dele é ataque. Tem herói que é suporte. Tem herói que tem estatística vida tem herói aí que tem a estatística cadê aqui ó, de defesa então tem campeão que bate com defesa quando você clica ele dá dando base defesa e dando base defesa mais a vida máxima do inimigo então adianta eu na arma aqui, por exemplo desse personagem aqui adianta eu por exemplo pegar é, taxa crítica ataque porcentagem e tudo mais não se o item for possível né na arma aonde você vai ver lá a informação se a arma tiver defesa porcentagem, não tem. Então o que, que você vai escolher? Você vai escolher ali é, HP. Ele é um personagem que bate com defesa. Então você vai escolher um item bom para ele. Seria HP porcentagem, velocidade, é, critical rate e crítico dano. Certo? Ou seja, dano crítico e porcentagem. Sempre em porcentagem. Menos velocidade e precisão. Tá? Agora, isso como subestatística. Daí eu falei dos itens lá de baixo: a luva, o peitoral e a bota. Ó. Na luva, o que, que o pessoal geralmente usa? Depende muito de cada herói. Por exemplo, aquele é um personagem de defesa, mas tem uma habilidade dele que usa crítico. Então eu preciso deixar a luva como crítico rate, crítico que é a taxa de crítico em porcentagem. O que, que seria uma segunda luva aceitável se eu não tenho luva de porcentagem para aquele personagem? De defesa porcentagem. Entendeu? Então aqui no começo é o status básico, principal e aqui é o substatus. Para vocês às vezes fala, poxa, eu queria tanto uma arma que tivesse ali defesa porcentagem na subestatística, não tem. Entendeu? Então a arma tem que ter ataque porcentagem, crítico, é, taxa crítica e dano crítico em porcentagem. Aí você escolhe se tem velocidade ou precisão. Eu não gosto de itens com resistência, não gosto de itens com HP. Né? Mas tem gente que prefere assim Se tivesse HP porcentagem seria um item lixo Não, não seria um item lixo Até porque esses itens que eu estou usando aqui no meu é, campeão principal Ele, se não me falha a memória, aqui, ó, tem é, ataque porcentagem Tem vida porcentagem, tem taxa crítica Então esse item aqui só faltou ter velocidade Mas não tem problema, esse item aqui eu não vou jogar fora e não vou vender Entendeu? Ele é um item de 5 estrelas, o item... É, os itens vão desde um itens de uma estrela, duas estrelas, três estrelas, até no máximo de seis estrelas. E sim, um item 6 estrela tem sim no status aqui é mais forte. Ele te dá mais 25, se não me engano, de ataque a mais. Eu não lembro se eu vou ter agora um item é, lendário aqui seis estrelas de ataque, mas eu tenho aqui, por exemplo, um elmo seis estrelas comparado com um elmo básico aqui, ó. Cadê? Opa. Falei aqui, por exemplo, esse daqui tem 600 de vida. Um elmo é, que é de 5 estrelas, deixa eu ver se eu acho um de 5 estrelas aqui. Cadê, cadê, cadê? Aqui um elmo de 4 estrelas tem 260. Aqui não é elmo. Aqui um elmo de 5 estrelas, mas está mais 8, não conta. É, então, assim, eles meio que diminuem, ó, 260. Onde é que eu tinha visto? Uh, aqui já está mais 8. 260. Mas deu pra vocês entenderem mais ou menos. Aqui, um escudo lendário. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos pegar o escudo aqui, que eu acho que tá mais fácil, né? Um escudo é, de 5 estrelas tem 25 de defesa. Já um escudo de 4 estrelas, de 3 estrelas, tem 12. Né? Aqui tá mais fácil. Ó. Então, ah, mas ele é épico, ele é incomum, ele é lendário. Muda a defesa? Não. Só muda que no item raro, você já vem com... Você já sabe dois atributos que vão vir Então num item comum Você não sabe o que vai abrir aqui embaixo Você não tem certeza nenhuma do, De que item que vai abrir aqui entendeu? Então isso é um problema E qual que é a vantagem de você ter um item lendário né? É que você vai ter todos os quatro né? Você vai ter aí uh, As quatro subestatísticas né? Já abertas Tá, então cê vocês estão vendo aqui que tem aqui ataque, vida, taxa crítica e dano crítico. Suponhamos que esse, esse item aqui seja lendário. Já vai ter tudo isso daqui aberto no item lendário. Tá? Então isso é um negócio bem legal e bem bacana aí sobre a questão dos itens. No começo você vai pegar os itens aqui, vai deixar eles mais, do, mais 12. Depende da tua necessidade. Item 5 estrelas, 6 estrelas. Compensa deixar mais 16? Na minha humilde opinião, se você estiver precisando o teu status atual do jogo sim compensa mas dependendo de, de cada um não vale a pena por exemplo eu tenho aqui essa arma aqui ó, que é uma arma de percepção vou usar em um campeão de vida porque ela tem dois estatísticos de vida não tem aqui ataque porcentagem não tem crítico porcentagem então essa arma aqui é para algum campeão de vida tá se se encaixar ou para é, montar algum item de vida futuramente tá já esse outro item aqui ó também ó, vida precisão e vida também é vai ser quase certeza absoluta para um campeão que tem vida né esse item aqui ó precisão e dano crítico provavelmente eu vou jogar fora ou vou completar herói de suporte quebrado entendeu provavelmente algum herói aí de por debuffs porque esse set aqui é um set de, é, de, o, de o set de, percep, de de percepção ele dá um bônus do que de mais 40 de precisão, né, mais cinco de velocidade. É um set que provavelmente eu vou usar aí para algum colocador de veneno. É um set básico e tudo mais. Mas nem sei se eu vou acabar usando esses itens aqui futuramente em algum campeão meu, tá? Então assim, eu vou mantendo aqui até que eu queira lá e vender. Como é que você faz para saber se um item quando você tá no início do jogo é bom ou ruim? Cara, pelas estatísticas dele Você pensa, Pô, no futuro vou pegar um campeão de defesa Será que vale a pena um item de defesa flat Que nem essa manopla aqui? Não vale Compensa se esse item aqui tivesse defesa porcentagem Entendeu? Então tem que ficar de olho nessa questão Ah, mas isso daqui é uma manopla Ela já tem defesa porcentagem No, no item básico aqui, no, no primórdio Então compensa deixar a defesa aqui? Compensa, porque você já pegou o básico aqui Só que compensaria ter aqui Critical rate né? é, Taxa crítica e por exemplo, vida porcentagem, entendeu? Mas enfim, acho que vocês já entenderam como vocês vão saber se vocês vão usar algum item ou não. E outra. É, procurem também sempre o nome do personagem e verifiquem se já não tem vídeo de build no YouTube. Vocês pegam aqui Kael, por exemplo. Kael, aí vocês vão lá no YouTube. É, coloca lá. Kael Building. Shadow Legends. Vamos lá mudar aqui a câmera de novo. Então, para vocês fazerem build vocês vão aqui, ó aqui o melhor build de Kael para 2020 no Shadow Legends é um vídeo do Ash eu só faço builds aqui com base nos vídeos dos gringos porque cara os caras ganham para isso eles estão viciados em jogar é, jogos assim então eles têm todo é, um aparato sabe então, os itens que eu montei pro Kael ali, que é o meu starter e a minha build de maestria, foi copiando os itens daqui. Entendeu? Então eu pensei, pô, vou copiar aqui. O que esse cara fez aqui pro, pro personagem dele? Deixa eu dar uma olhada aqui nos itens que ele colocou aqui no Kael. Acho que ele colocou full velocidade, eu não lembro, cara. Não, ele fez os itens quebrados aqui. Estão vendo que tá aqui, ó. Ele colocou dois itens de velocidade, mas como era o meu starter, eu preferi usar itens de sangue sanguessuga. Ah, mas você vai mudar no futuro? Não, eu só peguei aqui a, a build, aqui, eu vou mostrar aqui. Ó. É, eu peguei aqui a, as maestrias, né? Que estão vendo aqui, ó. Então, essa maestria eu peguei, né? Peguei do vídeo desse do gringo lá. Ah, mas você falou que é para seguir os artefatos e você não seguiu. Por que, que eu, a, a princípio, eu não segui? Porque eu precisava de uma constância. Então, se você está iniciando, cara, 7 de suga vida mais velocidade. Você precisa de velocidade com o personagem e full maestria. Como é que faz para colocar as maestrias full? No começo, você vai juntando aqui essas gemas e você vai precisar que juntar 800 gemas para desbloquear tudo. Por quê? Porque esses pergaminhos aqui, ó, que estão que tá demonstrando aqui, você pega eles no calabouço, né? Você tem que vir aqui em batalha, calabouço e vir aqui na fase do Minotauro. Tá? Essa é a terceira dica aí para você que é iniciante. Só que não compensa você vir aqui pegar pergaminho. Por que, que não compensa você vir pegar pergaminho no Minotauro? Porque você gasta muita, muita, muita energia. E no começo você tem que upar o personagem. Então você é preferível, isso é muito mais barato. Já foi feito o cálculo. Que compensa você gastar 800 gema habilitando tudo a maestria do seu campeão. Porque da mesma maneira que eu peguei meu segundo campeão aqui, que é a Donzela Guerreira, que é o, o segundo melhor campeão aí, depois da Alta Catum, que é o terceiro campeão que você ganha de graça, ó, ela não tá full maestria, porque eu não tô juntando dinheiro para isso, mas eu posso vir aqui, por exemplo, e clicar aqui nesse mais e e colocar aqui, ó, desbloquear todos os pergaminhos. Se eu clico aqui, ó, 800 gemas. É isso que eu fiz no Kael ou no Keio. Né? Porque é o meu campeão inicial. Então, o seu campeão inicial, assim que ele tiver level 50, level 60 ou antes até, você pode sim já desbloquear todos os seus pergaminhos com 800 gemas. Dá para desbloquear antes? Olha, gente, a princípio não dá. Porque olha, ele vai dizer: ó, sem pergaminho, invado o labirinto do Minotauro para pegar pergaminho. Então, assim, eu tenho que gastar energia. E eu não gasto energia com isso, por quê? Porque eu gasto energia com a campanha, formando os personagens. Então, assim. Você vai investir bruscamente no seu personagem inicial, beleza? Quarta dica: o mercado. O que que compensa comprar no mercado aqui quando você está iniciando e você tem aí dois, três dias? Cara, só compensa comprar os fragmentos, tá? Depois, quando você já tiver aí três semanas de jogo, compensa vocês comprarem aqui ó. esses personagens. Por quê? Porque você vai comprar fragmento e você vai fazer campanha e vai ter esses fragmentos verdes aqui. Ó. Aí você vai ficar convocando para ter chance de fazer food. Né, que você tem que upar personagens aí para duas estrelas, três estrelas. Né, na taverna aqui que vai abrir futuramente. Então isso é importante. Você já, E primeiro você vai focar nesse campeão aqui. Você vai melhorar todas a, as patentes do teu campeão. Vai gastar livros. Eu já vou falar dos livros todo nesse campeão inicial para upar aqui todas as suas habilidades. Esse é só do teu campeão principal, tá? E você vai acender ele ao máximo. Depois que vierem outros campeões, que você vai ver se ele é bom ou não, você vai upar é, alguns campeões até o level é, 50 Outros campeões até o level 40 Outros campeões você só vai acender até 5 é, estrelas e não 6 Porque num futuro vai precisar acender campeões de 6 estrelas Então tome muito cuidado para você não acender E você não vai gastar livros em alguns campeões raros tá? Tem campeão raro que vale a pena gastar livro Tem campeão raro que não vale a pena Eu já estou quase completando a donzela Mas eu não gastei livro nela Eu... Fui fazendo uma missão da campanha, né? Que é aqui em batalhas, campanha. Aqui, eu tô fazendo brutal, mas eu passei aqui a fase do normal, né? Como vocês vão ver aí do lado esquerdo da tela de vocês. E aqui em terras mortas, você consegue dropar elas, ela aqui. Ó. Só que eu fiquei uma semana fazendo isso daqui. Faz uma semana já, de segunda a sexta, todos os dias eu gasto é, upando, ah, upando as minhas os meus personagens que vão servir de food, que é comida, né, em inglês. Então eu venho aqui e fico fazendo é, nesse mapinha aqui, ó, tá? Para dropar várias donzelas guerreiras e usar ela é, em cima do outro personagem. Eu venho aqui, venho aqui para fase 3, né, do brutal. É sempre você vai upar os personagens na fase do brutal, tá? Eu fiz isso para ter chance de cair ela e eu venho aqui com o meu personagem principal, né? E beleza. Ah, vocês perceberam ali que as campanhas também têm três estrelas amarelas. Quando eu peguei meu personagem level 60 ou level 50, eu fui refazendo com ele sozinho porque ele dava conta ou com ele e mais um campeão que já estava level forte, porque você precisa, você vai lendo que para conseguir três estrelas nas campanhas não é a tua prioridade, tá? A, a tua prioridade é você ir fazendo as campanhas o mais rápido ou o mais possível. Olha lá, dropou um herói ó. Tá vendo? a Andarilha Espiritual. Ou seja, você vai fazendo esses mapas. E esses mapas tem a chance sim de você dropar ali é, os personagens, tá? Então, assim, é difícil? É, é bem difícil cair um personagem. Ele não cai rodo. Eu fiz mais ou menos quantas run, cara? Eu acho que eu já gastei, é, tipo, 5 mil de energia aqui, fácil, em Terras Mortas, tá? Fácil, fácil, fácil. Ah, mas vocês estão vendo que aqui tem esses três estrelas aqui. Cara, eu peguei meu personagem level 60, que é o Kael. Excelente esse personagem. E simplesmente passei todos. Ó. Fechei três estrelas em todos aqui. Com ele sozinho, cara. Ele consegue fazer sozinho. Só que eu tive problema com ele aqui em Salões do, salões Ocos. Porque é, o elemento aqui é de força. Esses personagens aqui são personagens de força. E como vocês sabem aqui, estão vendo aqui em cima? Aqui em cima tem ó, personagem com afinidade de magia. Ba tem vantagem sobre personagem espiritual. Espiritual tem vantagens em cima de, persona de personagem de força e força tem vantagem sobre afinidade mágica. E o Kael é afinidade mágica, todos os iniciantes são afinidade mágica. Então, aqui nesse mapa, foi o mapa mais chato, mais difícil para mim passar. Mas vocês estão vendo que, tão, que eu tô com ele, com esse outro personagem ali, né, verdinho, porque ele, quando apanha, ele cura a galera. Então, assim, eu só tive que pegar o level 60 com o meu Kael, deixar a maioria dos meus itens aqui level 16, deixar ele full maestria, deixar ele full habilidade, para ir chegar lá com o meu Kael e espancar todo mundo naquele mapa ali e ainda eu precisei da ajuda aqui desse campeão aqui que é o Bergote mal formado com o set full mais 12 de vida, cinco estrelas, né? Porque ele é um campeão de vida, ele tem uma habilidade que quando ele apanha né? Ele cura todos os aliados. Menos esse campeão. Com 20% do dano recebido. Então, cara. Se não fosse assim, eu não conseguia. Só que, se não me engano, acho que eles chegam um mapa lá que eles matam. Esse cara eu falei: Pô, vou tentar fazer sozinho. E eu consegui fazer sozinho. Mas dois campeões level 60. Com full maestria. Full mais 16. Conseguem passar todos os mapas da campanha. Do normal até o difícil. Até o brutal. Pesadelo, eu já não sei. Eu tentei passar pesadelo sozinho aqui. E só consegui uma estrela. Então, tipo, pesadelo é muito mais difícil Muito provavelmente eu vou ter que ter outros campeões ou campeão lendário para passar esses mapas aqui, tá? É, porque, ou, ou os itens que eu vou ter que ter no Kael Ó, e é 16, ó, de energia É muito mais, dá muito mais trabalho fechar pesadelo Aqui, três estrelas Então, por agora eu não estou fazendo pesadelo Eu meio que travei na campanha Habilitei tudo, brutal, para mim tá ótimo Porque eu tô fazendo food aqui nas, em Terras Mortas Até completar a minha querida Donzela Guerreira e ficar full Depois que eu completar a Donzela Guerreira Aí eu saio dali e venho pro Caminho de Enxofre Que é ficar fazendo food, ficar fazendo food aqui, ó Na fase 3, por que fase 3? Porque a fase 3 quase sempre dó, é, ela derruba o escudo, tá? Esse escudo aqui é o que vale mais é, dinheiro e eu, por exemplo, aqui eu não sabia que é, dava para adiantar aqui para vocês. Ó, vendo um item 3 estrelas, ele dá 12 de defesa. É um, um item 4 estrelas dá 16 e um item 5 estrelas dá 25. Então, olha, é praticamente o dobro né de defesa de um item aí, certo? Isso é muito legal. Então, vamos chegar lá. Vamos ver aqui no pesadelo. Acho que eu não consigo mostrar aqui não porque tá bloqueado, mas eu consigo mostrar aqui ó, Que um aqui, cai item. Se não me falha a memória. É, de 3 a 6 estrelas. Então, ó, olha a diferença aqui por um elmo de vida, por exemplo. Né? Ele dá muita vida. Agora, eu acho que a gente não consegue ver no, no escudo, será? Ah, consegue também. Então, olha que interessante. É, a defesa do escudo aqui, 6 estrelas, ó, é 35 de defesa. Então, isso é muito legal, isso é muito bacana. A parte de baixo aqui, tipo, é, ele já informa... É, se tiver full, né, level 16, ele vai dar 265 a mais de defesa. Se não me falha a memória, cada é, ponto de defesa, ele tanca 100 de ataque, mas isso não é nada comprovado. Então, por exemplo, esse item aqui, ó, no level 16, né, 265 vezes 100, ele vai tancar 26 mil de dano, né? às vezes os personagens dão um dano crítico e tudo mais, vocês vê lá uns absurdos nos vídeos, os, os, os teus heróis é, tancando e tudo mais então assim, os personagens eles critam, eles dão um dano absurdo, né, então aí ou é, tanka 26.500 de ataque, né, só a defesa, ou e daí isso mostra que os personagens, por mais que tenham 1.000, 2.000, os multiplicadores, cara, são bizarros. É 3.5, é 2.5. O do Kael, do ataque do Kael, eu não lembro quanto que ele multiplica, mas ele pega é, ataque por habilidade. Então, essa habilidade aqui, um, um exemplo. É, dano baseado em ataque, só que o multiplicador é 2.5 do ataque dele, ou seja... Meu ataque aqui, ó, você pode vir aqui em estatísticas totais né, e ver como é que funciona as abreviações e tudo mais, tá? E o ataque total do meu Kael é 2.500, tá? Então, ele é 2.500 vezes 2.5, meu Kael bate 6.250 de dano normal. Só que, se for um dano crítico, geralmente o dano crítico é vezes 2. Então, meu Kael, se der um dano crítico, base, bate 12.500, o que é muito dano entendeu então meu cael bate 12.500 no pvp só que às vezes os personagens têm um dano muito maior e também nos monstros né tem os monstros têm bastante defesa e tudo mais então isso reduz por isso que eu tô falando é só um exemplo galera não é é um negócio assim exato algo ah, do falou lá que era isso e pronto acabou não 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 se atentem nisso beleza então tá a quarta dica né que é meio que já tinha fal... explicado para vocês é Junto aqui, cara, não se preocupem em fazer pesadelo, se preocupem em passar as fases aqui, todas as fases. Vão pra próxima e pra próxima e próxima. Terminem toda a campanha. Quando vocês não tiverem, ou já tiverem meio que tipo, o teu personagem level 60, fechem 3 estrelas, da todas as campanhas até o brutal. Não precisam ir pro pesadelo, fiquem no brutal. É, adiantem já a comida. Que é o food de vocês? Então, assim, vocês sempre vão levar o personagem inicial e mais três personagens mais fracos aí que vocês vão comprar no mercado ou que vocês vão abrir os fragmentos. Ah, mas, Gudu, eu tirei aqui um personagem lendário no evento, que nem aqui ó. Eu tirei o, o Gurp Barba Verde e eu também tirei o Vrask, tá? É aqui ó, tá aqui o Vrask. Eu vou subir eles agora, cara. Eu não tenho nem food para jogar neles, então eu tô fazendo food, né, eu tava fazendo food para Donzela Guerreira. Entendeu? Que vocês vão acabar dropando a Donzela Guerreira Ah, mas eu tirei aqui um outro Kael Vale a pena você subir outro Kael? No meu caso, para mim Eu talvez suba ele pro level 50 Mas só por subir Mas é um investimento muito grande E hoje eu vou pegar a Alta Katun aí Então assim, ó, Compensa investir na Alta Katun? Que é esse personagem, cara, compensa deixar ela level 60 Aí depois, no futuro Vai vir aqui... É, a Yaga insaciável, compensa deixar ela level 60? Aí vocês vão ter que ver outros vídeos. Compensa deixar até o das sombras level 60? Assim, eu acho, na minha humilde opinião, pelo que eu andei vendo as análises e tudo mais, é, ele é um campeão épico. Então, assim, vale a pena você deixar ele, no mínimo, não jogue livros em cima desse personagem. Tá? Ele é um personagem que tem e ele já coloca malefício de veneno. Só que o meu Kael já faz isso. Ele pode ser um terceiro personagem de veneno, porque eu sou level. Fraco, então eu tenho que montar um time para ficar farmando, farmando, farmando. E daqui dois meses, daqui três meses, daqui um ano, eu vou ter um time aí para fazer é, o chefe do clã para fazer 50 milhões de dano. Então, assim, todos esses personagens aqui, da que você ganha de graça, o que eu vi nas análises é a alta Katoon você compensa deixar ela com level 60, mas de novo, deixe ela level 60 e não. Up, eh, não deixe todas as ascensões. Por quê? Porque enquanto você vai estar tá jogando, aí vai a quinta dica. Enquanto você vai estar tá jogando, você tem que fazer algumas missões aqui, ó. Eu tô travado porque eu não consegui atingir a arena de clássica de prata. E eu preciso chegar logo para pegar esse personagem aqui, ó. Que ele é muito fodão. Mas você pode tirar ele nos fragmentos quando tiver evento. É um personagem lendário, muito forte. Só que enquanto você upa e faz food, você tem que se atentar nas suas missões e nas suas tarefas aqui. No começo, você vai tentar fazer a diária, a semanal, a mensal, o avançados aqui. Todos os dias você tem que tentar fazer isso daqui. Tem dias que eu não consigo fechar, por exemplo, porque eu sou fraco. Eu não consigo fechar as tarefas avançadas. Eu não consigo. Daí, paciência. Se você não conseguir fechar, cara, não se martirize. Tá tranquilo. A ah, mina... Eu já evoluí dois níveis da mina, eu vou pro terceiro nível que custa 500, ou seja, eu vou investir 1500 na mina. Só que assim, se você só tá descobrindo o jogo e você ainda tá testando, não vale a pena investir na mina. Agora, se você já faz três meses que você tá jogando aí, você acha que você vai jogar isso daqui por um ano, dois, três, ou com muita frequência... Você investe na mina, porque ela vai te render aí gemas, né? É pobre isso daqui, porque assim... É, a capacidade máxima da mina ela enche a cada 24 horas. Ela ganha 15. Então você ganha 15 a cada 24 horas. Eu investi 1.500 gemas, entendeu? Divididos por 15, eu vou levar. Aí eu preciso fazer 100 ciclos, ou seja, 100 dias. Pelo que eu entendi aqui. Cara, 100 dias são aí tipo 3 meses, né? Na verdade são 4 meses, dá 3 meses e pouquinho. Então, assim, quatro meses. Em quatro meses eu vou recuperar o investimento que eu fiz com as gemas aqui. Sabe? tipo Mas é claro que você ganha nos desafios aqui também. Você tem que fazer sim esses desafios. É bem chato. Tem desafio aqui que não é retroativo. Então, por exemplo, se você já melhorou um campeão é, para patente 6, você vai ter que melhorar outro. Então, tome muito cuidado. E vão seguindo aqui, vão sempre arrastando para o lado esquerdo para vocês verem o que, que vocês vão ter que fazer ainda. Por exemplo, aqui, ó. equipe um campeão com três conjuntos de artefato de cinco estrelas. Esse daqui, se você já equipou o campeão, ele é retroativo. Ou seja, você consegue ativar essa missão e pegar o prêmio. Que são prêmios bem bosta, na verdade, cara. O único prêmio que, digamos, é entre essas compensou é quando vem energia. tá? Quando vem dinheiro, é muito lixo. Cara. Eu não consegui derrotar a fase 8 do Castelo do Fogo Não consegui O bicho lá é muito difícil para mim Entendeu? Eu ainda não consegui Infelizmente, tá? Mas ele dá energia Eu posso tentar lá fazer um calabouço para vocês Explicando Mas, realmente Outra coisa também Vocês vão ganhar Geralmente vocês vão ganhar Tipo, sempre 300 de energia por dia Tá? Então é sempre bom vocês pegarem aí E fazerem é, Fortaleza Arcana cinco vezes a fase 5 Tá? E cinco vezes a fortaleza é, de afinidade, seja ela espiritual, mágica, de força ou do vazio. Pois é, você tem que fazer cinco vezes a arcana. A fase aqui, level 5. Faz essa fase aqui, level 5, 5 vezes. E daí, faz a fase level 5 aqui, cinco vezes da afinidade. Hoje é magia. tá? Então, amanhã é do vazio. Depois da manhã é espiritual e na terça é de força. Aí reseta e volta para dar mágica e assim sucessivamente. é às vezes também vai ter missão que eles vão pedir para você vir aqui e dropar anel, amuleto ou é qualquer item. Dragão, vale a pena você fazer tipo 3 dragão por dia, tá? Você coloca aqui eu na minha afinidade que eu consigo bater no dragão é na 11, mas eu já consegui abrir até a 13. Aí eu venho aqui e faço três dragão para ver se dropa alguma coisa melhorzinha geralmente não dropa é uma porcaria aí você vem e faz três aranha também né com a afinidade que eu ganho que no caso aqui a afinidade que eu estou fazendo é a 8. porque ela tem afinidade aqui é, mais fraca né contra o meu Kael mas eu já consegui abrir aqui até a 12. da 12 eu não consegui passar ainda tá é, o pico do Golem eu já fiz até a fase 10 e ainda não consegui passar, mas eu faço 3 na 9. Então assim, quando você já tiver 30 dias de jogo, você vai fazer 3 dragão, 3 aranha, 3 pico do Golem. O labirinto do Minotauro, eu não tô fazendo 3 por dia também, porque daí eu tô focando em farmar para mim maestria em alguns personagens entre essas não vale a pena ainda. Porque o meu Kael já tá full e ele tá carregando meu time inteiro. Mas eu sei que eu preciso colocar na Donzela Guerreira, Maestria. Daí vai vir a Alta Katum. Quando eu tiver, entre aspas, um time que eu considere iniciante, por exemplo, o que, que seria um time iniciante? É, vamos fazer aqui a batalha que eu falei para vocês que eu ia tentar fazer aqui no Cavaleiro de Fogo Level 8. Que meu time tá muito fraco. Eu não consegui passar aqui da fase 8, que é onde pede a missão para passar, porque a afinidade é do vazio. E a do vazio bate em todas as afinidades. E eu, eu não tenho time para fazer aqui, mas eu vou só fazer uma demonstração, tá bom? Então, assim, eu tenho aqui um personagem fraco, que eu não deixei level 50, tem outro que é outro personagem fraco também. E eu posso tentar colocar aqui o Bergote mal formado, ou esse outro aqui. Mas nenhum deles me ajuda em nada, porque todos eles estão level 40. Eu vou tentar deixar eles level 50. Vou. Mas vem Alta Catum, que eu tenho que deixar 60. Então eu não invisto o level 50 em qualquer personagem, porque eu já vi é, vídeo de iniciante dos outros jogos. Então, assim, cara, compensa deixar aqui: O Kael, a Donzela Guerreira, Alta Catum, é, o Boticário, se você pegar Coração Gelado. É, vou mostrar aqui alguns personagens que vale a pena pro time iniciante: tá? é, Guarda Real, Dos Elfos Elevados. aqui Se vocês pegarem, por exemplo, aqui. É, a Elren. né? Às vezes vocês, ela é uma iniciante, mas às vezes vocês pegam a Elren também, então tipo, ela pode vir ajudar, mas ela é mais parena. Então vocês podem pegar a Elren aí, eu não sei, né? Vai variar muito de como vocês pegarem aí, mas vai que vocês têm lá o Guarda Real, vocês pegaram o Guarda Real. Cara, esse cara aqui compensa, ele ajuda na maioria das masmorras se você tirou. Só que ele é épico, então assim, um time que leva que compensa deixar o boticário, leva 60 Full maestria. Tem vídeo aí na internet. A el rei meio que mais ou menos, mas ela pode vir até ajudar aí, mas ela não é o destaque aqui dos personagens raros, tá bom? É... Deixa eu ver aqui quem que é o magistrado, é tipo um boticário falsificado, né? É... Dos bárbaros, é... eu já falei para vocês aqui que é a Donzela Guerreira, vocês tem que deixar ela level 60, é um personagem muito bacana, tá? Aqui também tem a Alta Caton que vocês vão pegar, né? Que é um personagem do Barbelo. Ela tem que estar level 60, querendo vocês ou não. Mas geralmente ela compete com o um boticário ali para ver qual que vai ficar level 60 aí. É, outro personagem dos raros aqui. Cadê deixa eu ver se é aqui. Agora eu não vou me lembrar. Ah, aqui é Coração Gelado. A Banshee Congelada também compensa vocês deixar ela é, no level máximo também. Ela pode ter, ajudar vocês no chefe do clã, mas ela também ajuda ali, é, preenchendo o medidor de turno de todos os aliados. Isso é muito bom, cara. Tá colocando os malefícios, então ela compensa vocês colocarem level 60. O miserável, vocês podem deixar ele level 50 depois vocês queimam ele, porque ele tem que queimar vida. Então eu não tirei ele, então não tá level 50. E ele ajuda nas aranhas, tá. Ah, que mais? O Gorgorabe, se vocês conseguirem pegar ele no épico, ele também ajuda muito fazer as dungeons, tipo, cara. Por que, que eu falo dos raros, né, que o raro você tem mais chance, mas às vezes vai que rola um épico ainda, hein? então aqui do Caval dos cavaleiros fantasma aqui, uh, deixa eu ver, dos raros deles, deixa eu ver aqui, cadê, Torjista não, magos, cadê, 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 o esmaga caixões, o esmagador de caixões dos raros, compensa vocês colocarem ele também, porque ele tem o diminuir ataque, tem o queimar vida, então ele é um dos personagens que compensa muito, vocês aí, ele tem essa passiva que diminui o dano que os inimigos causam em ataque de área Cara, esse personagem aqui é muito bom para vocês estarem colocando aí level 60 também Tá, vocês vão usar ele muito no jogo aí Claro, se vocês não tirarem um épico melhor, mas vocês vão é, fazendo por aí, tá Dos anões, acho que não tem nenhum anão que seja interessante aqui passar pra vocês O pessoal geralmente fala muito do do, do guarda-rúnico Por causa que ele tem o um diminuir o ataque e tem a cura contínua Mas eu acho ele meio nheca, tá é, o Avir Arquimago também, porque ele põe veneno, ele ajuda, mas ele diminui o ataque também, então isso é interessante para você fazer ali. É, o o chefe de fogo. né Forte selvagem, não. Ah, cadê? Ele dá o irritar, mas ele aqui aumenta a taxa de crítico e aumenta o ataque. Mas geralmente são a, a base que vocês conseguem pegar ali do time inicial para vocês fazerem ali basicamente tudo com os raros. Ah, e tem o... se vocês pegarem o Armígero, né? Só que o Armígero, ele é um personagem é, que tem umas pessoas que não gostam, tem umas pessoas que gostam, né? Ele está aqui, que é de, ele é da Ordem Sagrada, ele é um personagem incomum, só que é como se ele fosse um personagem épico. Tá? Que é o Armígero, por quê? Porque ele diminui o medidor de turno só que só se for crítico e ele bate aqui com defesa e vida máxima do inimigo. Então esse cara aqui, cara, ele funciona muito bem pro golem de gelo, tá? E tem gente que usa desde o late game. Então, assim, cara, é um personagem que se você não tiver coração gelado, esse cara vai te ajudar muito aí, tá? Aqui tá a, a, a Tel, né, que ela ajuda também, ela aumenta o ataque, aumenta a defesa. Então, se você tiver ela, ela também compensa. Aí, vocês colocarem no level 50, né? É, porque ela vai ajudar vocês ali também na nos calabouços, tá? Então, eu acho que a princípio, galera, é isso. Ah, mas você não falou de outros personagens, como por você falou da Hospitaleira, Testemunha, é, o Expurgador, A Capelã. É que tem aqui por exemplo ela remove blá blá, blá cura todo mundo é que caras é, eu foquei meio que nos principal que tem personagens aqui que se não vai subir pro level 60, entendeu então dos raros que eu vejo muita gente falando que vale a pena é, levar pro level 60 são esses tá esses que eu falei para vocês ah mas tem ali os campeões do vazio é mais difícil vocês tirarem campeão do vazio não é impossível mas é bem difícil tá é, dos Skinwalkers aqui, cara, hum... só tem o, o épico aqui que é a Rena besta tá? Ela compensa porque ela dá cura contínua e ela tem esse escudo aqui que é bem interessante. É, tem também o, o Crânio de Aço que a galera gosta bastante, mas é mais pro chefão de clã que ele tem aumentar a defesa também. Eu não falei de um personagem que se vocês tirarem é muito bom. Deixa eu ver se é no Cavaleiro Fantasma. É, que é esse épico aqui que é o Monstro de Forma. Ele é o melhor de todo, só que cara, ele é épico, então a gente tá focando aí nos campeões raros. Tá Que é mais fácil para vocês é, pegarem né? aí, vocês podem deixar todos os campeões ou a maioria dos campeões raro para servir de food, tá? Level 50, sem medo. Isso daí é bem tranquilo. Mas ela Gudu, por que que você não deixou é, a xamã, que é o personagem que você ganha no level 50 ainda? De novo, porque eu tô focando o Kael, tô focando a Zela guerreira, vou focar é, a Alta Katun, depois da Alta Katun vou continuar fazendo food Aí sim eu vou colocar Shaman é, no level 50, esse cara aqui no level 50 O Armígero no level 50 Ou 60, provavelmente no level 60 né? Mas eu quero focar numa é, Coração gelado Ou focar aí é, Em algum épico, vai que eu pegue Por exemplo ali, o Guarda Real e a Coração Gelado São épicos, mas não tem um giro certo? Ou um séptimos né? Que é lendário. Porque, cara, se eu tirei um lendário aqui que eu não gostei desse personagem, mas tem gente que gosta, tem gente que viu utilidade, eu não curti, né? É, o vrask é, vai me ajudar aí dando uma cura até eu tirar um Boticário da vida aqui, porque ele, tem ele é de vida, mas ele tem habilidades aqui que... É, cadê, cadê? Aqui, ó. Que cura esse campeão, né? Quando, né cura todos os campeões aliados com 10% dele quando ele acerta... Um crítico. Então eu tenho que fazer aqui acerto crítico, taxa crítica, luvinha de taxa crítica de vida, o máximo possível. Mas depois eu me preocupo em dropar. né Então, assim, se você quer investir em campeões, aqui ah, campeão que eu invisto, cara. O teu inicial. tá? Eu fiz esse monge bandido aqui para usar como terceiro para o chefe do clã. né? Para usar como terceiro envenenador. Mas, muito, muito provavelmente eu vou, vou acabar queimando ele. Eu coloquei uns itens bem nada a ver aqui que eu dropei. É, do chefe de clã, por exemplo, a vida 19, a bota de vida. Então, assim, o que, que você vai fazer com aqueles itens lixo? Você joga algum personagem que você upou até level 30, level 40, você vai, você vai usar de Fuji, mas você quer tentar colocar ele em algum lugar. Mas assim, monge bandido, o pessoal fala: Não, ele ajuda muito no, por causa dessa habilidade aqui. Ó, que coloca dois malefícios né, a cada dois turnos. Porque tá com livro. Quando eu falo que tá com livro, galera, é porque eu joguei outro monge bandido em cima dele. Só que, cara, eu já tirei aqui é outro Kael que também põe veneno. Então assim, eu prefiro usar o Kael pondo veneno, né, do que é, ah, mas ele tá aqui com o livro. Aqui realmente eu fiz uma cagada, eu acho, porque eu queria que o passe o Pácio desintegrar, então eu gastei livro nesse Kael aqui e gastei livro nesse outro Kael aqui que vai faltar livro para mim investir na minha Alta Katunka. Infelizmente, tá? Porque aqui eu tenho um dois três quatro cinco seis sete oito nove livros pra personagem raro E como aquele dali, o segundo caiu e o caiu ele é muito forte eu Falei, cara, eu vou deixar ele level 50 e tal, tal, tal Mas enfim, muito provavelmente eu fiz essa besteira de iniciante aí Só que a Alta Catum, ela só precisa de um livro, cara Que é aqui, ó No tempo de espera, porque ela é um personagem de suporte Eu só preciso dessa habilidade dela Por isso que a Alta Catum, se você tira, por exemplo, um Boticário A Alta Catum se torna meio e muito irrelevante, assim, sabe? Mas aqui eu não vou investir livro nela, só vou investir se eu tirar outras alta-catum em cima dela aqui. Tá? É, jogo outra alta aqui, ou uma terceira alta-catum. Então, assim, a única skill que eu quero é essa daqui. Ó. E outra, ela é épico então ela não pega livro raro. Né? Isso é uma outra questão também, que é a sexta dica que eu dou para vocês. Aqui na taberna, tome muito cuidado com esses livros aqui. Ó. Tá vendo aqui? Ó? São livros épicos, que só funcionam em campeões épicos. E esses livros lendários você só vai gastar em campeão lendário. Não gaste é, livro tomo de habilidade lendária em campeão épico. E nem livro épico em campeão é, raro. E assim, galera, sucessivamente. Porque é um negócio muito difícil de conseguir. Tá? Ah, mas como que eu sei se o livro é raro, se o livro é épico, se o livro é lendário? Geralmente tem aqui nos eventos. tá ó é Aqui, deixa eu ver se. Aqui está escrito, ó, Tomo de habilidade rara. Tomo de habilidade épica. Então, como aquele é laranjado, tomo de habilidade lendária, entendeu? Então é bem simples, aí vocês saberem que é raro, épico, lendário, né? E talvez no futuro aí tenha o um mítico ou o um mitológico ou algo assim, tá? Então sempre explica ali o que, que você pode vir a ganhar. Eu consegui geralmente pegar aqui, ó, nesses torneios, né? Que nem eu tô fazendo, aqui eu em quarto lugar. É, vou pegar mais esse daqui, mas provavelmente eu vou acabar desistindo. Porque esse daqui é campeão de qualquer jeito e tal. Eu não tô conseguindo perseguir os campeões direito. Porque, né, enfim. Aqui tem o torneio também de treinamento de campeão. Que eu, vamos ver se eu vou conseguir pegar esse daqui esses torneios vocês precisam focar neles não não precisa focar nesses torneios mas vocês acabam ganhando é, esse, esse, esses suprimentos assim é algo bem interessante bem legal que pode vir a ajudar vocês principalmente a questão dos livros tá é, quanto mais level alto mais poder tem na tua conta mais difícil é porque tem é, pessoas que guardam é, os personagens os campeões justamente para vocês é pra fazer parte desses torneios e já eles saírem ganhando, entendeu? Então, o, que, que, o, o, que, que, o, o que, que o pessoal geralmente faz? Eles deixam um monte de personagem assim, ó, já pré-pronto aqui, ó. Por exemplo, se eu tiver aqui, ó quatro personagens, eu já upo aqui, ó, tum, tum, já upo o Kael e já consigo aquela pontuação extraordinária ali, só pra ficar em primeiro lugar e tal, e depois, é, se eu ou conseguir meus objetivos, né, para pegar todos os prêmios do torneio, ou do, todos os prêmios do evento, e não preciso mais é, gastar. Então, assim tem bastante coisa para fazer no jogo, cara tem muita coisa é um jogo infinito é infelizmente é um jogo infinito então você vai aprendendo cada vez um pouquinho mais Mas as dicas básicas de iniciante ou até é, para quem já é, iniciou aí falou cara nossa eu não fiz isso eu não fiz aquilo cara uma coisa que você vai estar tá sempre fazendo food mesmo nos mapas mais fodão lá que às vezes falar ah, eu quero dropar item melhor mas eu não tenho time ainda pronto para dropar esses itens melhores Entendeu? Por exemplo, eu não tenho um time level 60 que eu consiga fazer. para fazer ali, ir lá pro piso 20 do. É, do dragão, da aranha, do golem. É, porque quando você for fazer dragão, você quer itens específicos. Lá gasta muita energia. E pelo que eu ando acompanhando, eu gasto muito mais energia fazendo food do que indo lá dropar item, cara. Só que o que que acontece? Você às vezes tem um time lá full. É, você quer dropar item e às vezes você quer que nem eu fazia no Summoner's War O que, que eu fazia? Suponhamos aqui, isso também é uma dica, tá? Sexta dica aí para vocês Que quando você já tiver iniciado e feito tudo isso daqui, né? Você pode simplesmente vir aqui no calabouço vir no piso, por exemplo, ah eu quero dropar hoje Sei lá, tentar dropar aqui o item de Suga Vida e de Velocidade Que o, o que o pessoal mais usa aqui Velocidade, Suga Vida e Precisão Tá? O Pessoal, faz dragão só para dropar, focar nesses três itens. Ah, você pode vender os outros itens? Cara, você pode fazer o que quiser com itens de destruir, tóxico, confundir, vingança, robusto. Nem sei por que serve robusto. 30% do dano sofrido de ataques... Ah, diminui. Pra... O pessoal acaba usando porque dropa. Mas assim, é, aqui por exemplo, o de fúria, né, que é o dano aumenta conforme a vida diminui. Tem herói que vai usar isso daqui, tem herói que vai usar isso. Aqui o pessoal só quer o de imunidade, pelo que eu percebi. E o set de dano crítico, mas eu nem tinha lá no. no... E o, o de Stun aqui. Ó, que é bem importante também. Que é o que eu vou talvez vir buscar aqui. Ah, o item lendário drop aqui também. Cara, eu vejo uma galera com item épico lendário. Aqui é o de 5 e 6 estrelas. Que faz a fase 20. Porque é garantido que vai vir um, um item de 5 e 6 estrelas. Que nem eu falei pra você. Prefiro itens de 6 estrelas. Mas tem gente que já tem build fechada. De 5 estrelas, mas quando você quiser deixar redondo Teus personagens Ou deixar perfeito do perfeito do perfeito Que tem personagem que você vai montar pra arena Tem personagem que você vai montar o chefe do clã Tem personagem que você vai montar só pra campanha Entendeu? Mas o foco é o PVP Querendo ou não, e tem personagem que você vai montar Só para guerras de facção Que eu esqueci de falar aqui que é a sétima dica Não se preocupem com guerras de facção Aqui vocês vêm e No começo, tá? Vocês vêm aqui Pega a chavezinha Coloca o time aqui que vocês tentam fazer, dá um iniciar e deixa rolando mesmo nos mapas mais fracos. Porque no começo você não vai ter herói. Você não adianta você querer upar um time inteiro de homens lagarto. Um time inteiro eh, de elfos noturnos. Um time... Não adianta. Você tem que ver. Ah, esse daqui é um lendário. Ah, esse daqui é um épico que vale a pena. E vai vindo gradativamente, entendeu? Se você vai guardar ou não. Mas tem campeões que você só vai usar e depois nunca mais vai usar. Né? você só vai usar na guerra de facção porque assim uma vez que você completa a guerra de facção, na minha sugestão, tá na minha opinião, tem itens lá que eu já vou mostrar para vocês na forja que não na minha na minha visão que talvez se eu ver eles em alguma build ali, não sei se eu mesmo vou usar aqueles itens de precisão lá Ou de percep ou de a percepção reflexão etc. Talvez eu use porque eu vou ver algum gringo fazendo a build Talvez, porque eu não vou ficar pesquisando, não vou ficar me matando, eu quero pegar as coisas prontas. Então assim, é... a oitava dica é assim, cara, procure no YouTube Build, é, vejam um o vídeo de o que vocês precisam. Compartilhe, curtam, se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. E acho que a princípio eu passei todas as dicas minhas para vocês. Não é um jogo que vocês vão é, esperar muita coisa assim, porque tá faltando bastante evento legal, tá faltando bastante... É, coisinha legal, até na loja do Khan, não tem. É, então, assim, não se frustrem, mas tenham, por exemplo, tem vídeo ali, acho que é do Ink Games, que ele fez o mesmo time. Tá? Ele colocou os itens do time dele para passar todos os estágios level 20. Depois, é só é, time complementar. Por exemplo, meu time inicial, ali, que nem eu falei para vocês, para até para calabouço, é um time genérico, para tentar fazer tudo. Que nem é o meu iniciante um redutor de defesa, um redutor de ataque, um buff de ataque, um buff de defesa e um personagem que revive. É isso que você precisa ter num time para fazer é, um time com cinco campeões. Às vezes você pode ter um campeão duplo, pode, porque você vai ficando mais forte. Mas no início, né, a, tá aí a, a nona dica, que é para fazer tudo o que você tem que fazer no jogo, você vai precisar aí de um campeão, é, por exemplo, o teu inicial, que nem, no meu caso é o Kael. Cara, ele põe veneno, ele tem dano em área Entendeu? Então assim, ele põe veneno, tem dano em área Não faz mais nada, ele é um nuker Então, beleza Aí eu tenho que ter um campeão para colocar redução de defesa no inimigo é, E é, colocar escudo no meus aliados E colocar também redução de ataque no inimigo Não te, Eu ainda não tenho é, um campeão para isso tá? Ah, precisa ter um campeão pra botar queima-vida Pra botar veneno, etc, etc, etc Cada um vai fazer uma coisa Eu não tenho um campeão para curar entendeu? Que nem eu falei para vocês. eu vou ter a Alta Catuma ali que vem na recompensa. Depois, eu vou ter ali um boticário, provavelmente boticário eu vi que a galera pega. E aqui, ó, que nem ah, vale a pena o rei da sombra vai entrar em algum lugar? O Lorde Legionário, ele vai entrar em algum lugar? Cara, muito provavelmente. Deixa eu ver se não é o bugado lá. Aqui, ó, ele tem refletir dano. Não vai servir para nada. diminui, não. Porcaria não vai servir para nada pro meu time. Se o do dragão, ela é um personagem muito forte que eu vejo na arena. Ela tem diminui a velocidade, tem Stun. Ah, ela ataca todos os inimigos. É um personagem de controle, ó. então ela vai ser útil, né? Colocar uns livros nela aí, até para pegar o tempo de espera aqui, porque ela dá Stun com o set de Stun, maravilha. E ela baseada em defesa é um personagem que bate com defesa, então, né? Aí ela e ela revive um aliado, né? Isso é ótimo, cara. Que revive aliado, pô. Melhor que a chama. E ela cura todos os aliados. Ó, passiva. Cura todos os aliados deles no começo de cada turno. E ainda aumenta a velocidade, cara. Então, assim, ela é um personagem de controle. Que dá stun. Talvez para torre. Ah, aqui também tem a torre da maldição. Eu não gostei desse, desse diminuir a velocidade. Poderia ser no primeiro ataque. Bate em todos os inimigos. Diminui a velocidade. Diminui o ataque dos inimigos. Ou a defesa. Né? Mas, assim, como ela tem o ressuscitar. Vou usar ela, vou deixar ela level 60, beleza, é um lendário né? <laughs> Nem todo lendário é bom, galera, tem isso também. Aí vai vir a Tanix, Hellflower, ataca duas vezes aleatoriamente e cura todos os aliados. É um campeão de suporte, mas eu já vou ter a, a Alta Katun, já vou ter Boticário. Vai ficar jogada no cofre, não sei o que, que eu vou montar. Grush ou Mutilador, provavelmente Parena. Olha, tem absorver, tem a chance de colocar malefício malefício de absorver. Eu ainda não sei para que, que serve o malefício de absorver. Aqui no jogo não tem descrição do para que, que serve. Coloca cura contínua, ataca todo mundo, é, coloca o benefício de sal, aliado, blá blá blá. Ah, ele coloca cura contínua em todos os aliados. Isso é bom. Pode vir a ser útil também. Ó. Diminui o ataque. Aqui, isso é bom. Ó. Diminui o ataque. Então ele pode ir para o chefe do clã. Pode ir para os calabouços. Junto com a outra lendária lá. Que vai servir de suporte. Ele é um campeão de defesa. Então muito provavelmente eu vou usar ele para diminuir o ataque. E ele tem. Ataca todos os inimigos. Aqui ataca um. Que eu acho muito ruim. Aqui ataca todos os inimigos de novo. Né? E cura em 15% todo mundo. Ou seja. É um campeão de cura. É um campeão de ataque. é um campeão de controle. Com set aí de stun. Né? Ó, e defesa dos aliados na cripta de facção, 30%. Então, né? guerra de facção, já tem um do tribo Ogryn aí, beleza? Vix a Destemida é um campeão aqui lendário de defesa. Ataca o inimigo duas vezes. Pode servir para pro, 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 a campanha de fogo lá, né? o chefe de fogo. Ó, ataca todo mundo. Chance de colocar de Eu não gosto desse de diminuir. E coloca nesse campeão. O que é ruim? De irritar, ó, é tanque porque ela irrita, também coloca o benefício de proteção de aliado Em todos os aliados, exceto nesse campeão Tá, então ela tem a proteção de aliado O proteção, pelo que eu vi, é que ela absorve o dano só nela e tal Pode ser que seja um campeão meio ruim, eu vou ter que ler certinho, mas Pode ser que ela sirva para guerra de facções aí, de Elfo Sombrio, né Porque é voltada aqui, ó, pra, Ó, defesa somente nas criptas de facção E como ela ataca todo mundo e põe escudo só nesse campeão Podia ser todo mundo, né, cara Mas aqui ficou meio estranho Enfim Não gostei Mas, beleza Não gostei Então, assim A princípio, né Dos que vem de graça aí Até o aqui O pessoal fala que também não vale muito a pena, né é, ataca todos os inimigos de velocidade Aumenta a velocidade Ataque todo mundo É, o campeão individual Assim, eu não curto, cara Talvez eles melhorem Então, é compensa guardar, né Aí, aqui tem a Elren, do, do Morto-Vivo, né? Pode ajudar na, na, no naquela do Morto-Vivo. Olha, ela tem o buff de aumentar ataque todo mundo? Vamos ver. Coloca o benefício de aumentar nesse campeão por dois turnos e depois ataca todos. É, não vale a pena. Preenche o medidor de turno desse campeão e instantaneamente ativa a habilidade majestada da. Não. Instantaneamente irmão, qualquer malefício nesse campeão. Esse, ah, ela é o counter lá do. Nossa, tá bom, né? Do congelado lá, um anão. Não gostei também vai muito provavelmente é o Rei, é o hotel, lord legionário e a, a de flower vão virar coff. Talvez eu ache uma utilidade para ele no futuro, mas não sei. Eu sou muito focado em time que seja funcional para fazer várias as coisas, time genérico, mas talvez funcione, né? Para alguma coisinha ali, beleza? É, dentro das missões que também tem esse campeão que, né, cara, com certeza vale a pena porque ela tem enfraquecer. Ela ataca todos os inimigos e diminui a, a, o benefício do, dos inimigos. Ela aumenta o ataque. E a melhor habilidade aqui é que revive todo mundo. Então, você vai jogar livro nela para pegar o tempo de espera aqui, cara. Dessa habilidade e dessa daqui. Se ela pegar só nessa daqui e nessa daqui, você está lascado, cara. Você vai gastar livro que não é um condenado. Mas se você der sorte, três livrinhos aí já dão boa na árbitra. E ela tem a melhor. Ela é, é um personagem feito pra arena, mas eu vejo muita galera usando por causa dessa skill aqui dela, dessa habilidade dela, que funciona nos calabouços, tá? Então, assim, nas dungeons funciona muito bem a Árbita Ah, mas, Gudu, você não falou ali do campeão do calabouço que quando você completa... Não, não é o calabouço. Da guerra das facções que você quando completa aqui, que é a Lidia a sirena, que é o campeão de suporte, né? Ela põe medo aqui. É um campeão que todo mundo fala, cara, quem tem ela, ela é muito quebrada. Mas eu ainda não li muito certo, assim Mas dá para ver que ela diminui a defesa é, De todo mundo Então ela substitui aí muito bem A, a donzela guerreira, tá? Como ela suporte, né? Vocês vão colocar o que nela? Defesa e vida, né? Que ela só serve para isso, tá? Aí ela aumenta a sensibilidade a venenos Então é muito interessante aí é, Se você tiver ela é, para atacar os inimigos, né? É, pro chefão, provavelmente Se você usar veneno no chefão, mas enfim Aqui ela diz que ataca um inimigo duas vezes, o mesmo acerto tem a chance de, de colocar malefício, sensibilidade a veneno de 25%. A sensibilidade é como se você desse a pessoa tomasse mais dano do veneno, pelo menos foi o que eu entendi, tá? Ou aumentar o tempo do veneno, eu não... mas acho que sensibilidade a veneno é mais ou menos isso. É. Ela nega a de reviver do inimigo, isso funciona mesmo se a segunda estiver morta. Ah, é uma passiva, né? Se a sentença de quando o inimigo tiver o reviver negado, todos os aliados mortos reviverão. Ah, tá. Isso é muito roubado, porque assim. Sempre que você souber que no outro ela tem um campeão, se usa isso daqui, cara. Então é uma passiva muito apelã, porque, tipo, a galera vai tentar reviver e ela nega, e daí, teu, se ela for a última, né? Por isso que é vida e defesa, cara. Aí ela revive todo mundo, cara. É muito incrível, cara. Se essa campeã estiver morta quando o inimigo tiver o reviver negado, revive ela e ela tá ali de novo, cara. É muito engraçado, cara. E essa ignora bloquear. É a única habilidade que ignora bloquear a ressurreição. Ou seja, se você mata ela. Com ignorar a ressurreição, você pode reviver ela depois ela reviver teu, todo o teu time. Então é muito bizarro, cara. E é só pra. E a princípio é só pra Arena, né? Aqui, ó. Aumenta a resistência dos aliados em Batalha da Arena em 100. Então, o pessoal que fala que faz 7 de resistência pra Arena. Eu não gosto de resistência. Vamos ver no futuro aí como é que vai ser. Essa questão de eu tomar stun, veneno e etc. Bom, galera, acho que pra iniciante, iniciante, iniciante mesmo. Ah, nunca esqueçam de fazer o chefão. Tá? que vem aqui, que eu entre em um clã aí qualquer, etc. O nome do clã que eu tô aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, não é aqui que que né? é o clã. Mas eu já vou fazer daqui a pouco. É... daqui a 5 horas eu ganho outra chave, se não me engano é de 6 em 6 horas que ganha cada chave. E aqui tem a torre da perdição que é o teu último objetivo, cara. Sério, teu último objetivo é a torre. Eu não consegui passar daqui, cara. É muito difícil. Só tem normal e difícil. Deveria ter fácil, mas eu não consigo fazer. Cara, para mim é muito, muito difícil, sério. É a pior de todas, mas a torre da perdição aqui é muito mais difícil do que a torre da... Eu achei do que a torre da perdição lá do... do Summoners War, tá? Mas a tá ciência. Referente à questão do clã, você vai entrar aí em algum momento, em algum clã. Eu tô no clã aqui que tá cheio dos membros, né? Tá no Invictus BR. Achei bem legal. É, tem muito membro aqui que não, né? Que nem aqui assim, ó. Uma semana é seis dias duas semanas eu acho que o líder do clã deveria remover esse pessoal aqui ó, porque isso atrapalha a dinâmica do clã de ou se você tiver um clã online aí um clã é, que tem membros online avisa para mim aí que eu entro eu ou sei lá mando o um convite eu não sei como é que funciona né porque cara é aqui eu achei bem zoado a galera não participar e só tem tipo Sei lá, ó, você vê aqui que tem poucas pessoas que participam De 30 Acho que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Cara, de 30 a metade não tá nem aí pro clã Então isso é bem zoado Tá? É, aí é, é aqui mais ou menos que vê, ó Sabe, tipo É bem legal Aí você pode entrar, eu entrei numa ali que, né Tem é um clã Que eu achei BR ali E eu achei que o pessoal ia ficar É... O Dori Vinsmoke Vamos ver se esse cara aqui tá aqui online. Vamos ver. Dory, Dory, Dory. Ah, Dory Smoke Faz uma semana atrás, ó. Então, acho que o cara abandonou Né? Mas como eu já Consumi a chave, eu vou acabo... Eu vou sair desse ciclo aqui, não sei como é que sai Putz Eita Não sei como é que sai, mano O cara tá uma semana sem logar no jogo É, é, posso queimar uma chave não dá nada. Eu entro em outro clã que fica melhor aí. Ó, então Não sei como é que sai Muito triste Mas enfim Que droga Aqui fala mais sobre o clã fez do clã, líder, soldiers Deixando o clã Ah, aqui ó Se um jogador for removido de um clã, ele não pode se juntar novamente ao mesmo clã. Eles ainda podem se juntar ao clã, somente... mas seu líder em representação, o clã, aceita. Oh, não oh, se um clã tiver somente um membro, o clã poderá ser encerrado, depois um conómetro começará e depois ser eliminado O líder do clã permanecerá no clã até ser eliminado. Então ó, os jogadores podem sair do clã a qualquer momento, tá? Mas como é que sai? Membros? Clico em mim mesmo. Ah, eu clico em mim mesmo. Ó. Aí ó, mais uma, pessoal. Eu clico em mim mesmo e pum, perdi a chave, perdi o prêmio ali que vai ter amanhã e tal. E vamos entrar em outro. Assim aparece assim, ó, entendeu? Na cheironte. Nossa senhora. Engole o choro. Tem uns bem whatever, né, galera? Não dá para organizar aqui. Não dá para saber se o... aqui é os membros, né? É... Líder do Aldebarão. Aldebarão. É... Não dá para saber se o. Bom, o cara tá level 52. A gente suspeita que né, ele esteja aí. É... Na cheirontia. Engole o choro. Português, português, português. Ah, português também. Então, daí tem aqui, ó: Random06, Impuros BR. Os Fodão. Mercenários. VPR. Campeões de Fendel. Sanguinários. Só que, assim, é bom pegar um que tenha bastante pessoas online, né? Feras. Voar é boca. Fomentin, líder do clube, é o Fomentin. Fomentin tem 800k, o cara... então, ó, é um cara que joga. E o resto é tudo bronze, prata. Nossa, cara. o ruim é que tem um monte de gente que parece que não joga, mas o líder joga, então não sei, né? Darth Vader. Mas bom, galera, acho que o vídeo é isso. O que eu tinha falado pra vocês, eu vou ver algum clã aqui que esteja com uma capacidade boa, né? É, vou verificar as informações aqui dos membros para ver se né está testarote ou que tem um milhão de poder que tem aqui provavelmente os caras param de jogar isso que é, eu acho ruim mas eu vou entrar e vou sair eu vou sair eu vou entrar ah não aqui acho que é prato mas... não é aqui categoria não sei não dá pra saber se os caras... Jogam faz tempo não, mas eu vou entrando, vou saindo e vamos vendo o que, que vai rolar. Aí tinha um clã lá do rapaz que era monstros, eu acho. Não sei, só os monstros, monstro, monstros BR, só monstros. Acho que é esse daqui, ó. Só monstro, Paulo blá blá blá. É, pelo menos a galera tinha que estar no 2, né? É muito estranho ver a galera que não joga, mas enfim, eu vou achar um. Um aí. E se você gostou do vídeo, curte, compartilhe e se inscreve no canal. Até o próximo e fui!